Grande é o Senhor e eterno é o seu amor por cada um de nós. As maravilhas de Deus são tão infinitas que nos envolve e nos leva a experimentar cada dia mais seu amor, sua compaixão, seu desejo por nós. O desejo do Senhor é tão grande que Ele levantou pessoas, ou até mesmo heróis, como diz Paulo em suas cartas aos Hebreus, heróis da fé, para dizer que nós podemos nos espelhar nele para alcançar o seu coração. A palavra que diz, tudo é possível ao que crê, é real e ela é alcançável a nós. Sabe, quem dera o Senhor nos desse a graça de termos o temor que Noé teve. Temos a vida de agrado a Deus como Enoque teve. A ousadia de oração que Sara teve. A obediência de Abraão. A renúncia e a coragem de Moisés. E de tantos outros. A entrega plena de Maria para ser sua mãe. Quantos heróis nós temos em nossa vida. Quantas pessoas que viveram em intensidade a sua fé. Sabe, nessa hora o Espírito Santo, Ele quer nos motivar a não somente viver sabendo que temos fé, mas viver na intensidade da fé. Temos a coragem de clamar a graça do Senhor. Assim como uma terra seca necessita de água para retomar a vida. Clamemos ao Senhor que Ele se mova em nós e retome a vida em nós. Em nome de Jesus. Amém. Somente em Ti construirei a minha casa. Somente em Ti colocarei minha esperança. Somente em Ti construirei a minha casa. Somente em Ti colocarei minha esperança. Pois só em Ti minha alma achou descanso. Pois só em Ti eu pude respirar. Pois só em Ti minha alma achou descanso. Pois só em Ti eu pude respirar. Somente em Ti construirei a minha casa. Somente em Ti eu colocarei minha esperança. Somente em Ti construirei a minha casa, Senhor. Somente em Ti colocarei minha esperança. Declare. Pois só em Ti minha alma achou descanso. Pois só em Ti eu pude respirar. Pois só em Ti minha alma achou descanso. Pois só em Ti eu pude de respirar. E o meu coração deseja Te encontrar. Como a terra seca anseia pela chuva, vem
dia pela chuva. Olha o que a palavra do Senhor diz. No livro do Atos dos Apóstolos, capítulo 20, verso 24. Mas de forma alguma considero minha vida preciosa a mim mesmo, contanto que leve a bom termo a minha carreira e o ministério que recebi do Senhor Jesus. Dar testemunho do Evangelho da graça de Deus. Irmãos, esse precisa ser o nosso lema de vida. Esse precisa ser o nosso encorajamento a cada amanhecer. Dar testemunho do Evangelho do Senhor Jesus. E só por meio da fé. Olha, você não ganhou a vida do Senhor para viver deitado nesta cama, para ser derrotado por uma depressão, por uma depressão, por uma doença, por um desemprego, por um abandono, por um ato de desamor. Você não recebeu a plenitude da vida para se entregar a isso. O Senhor derramou no seu coração o dom da fé para que você testemunhe esse amor profundo e tremendo. Você não nasceu para ser derrotado. Eu sei que os ventos vão soprar e os galhos vão balançar, mas se levante, não permita que nada roube a tua fé. Entenda, a compaixão vem do Senhor, e a fé que Ele te deu também vem dEle. O homem não pode tocar na compaixão que o Senhor tem por você, mas o homem ou as circunstâncias podem abalar a tua fé. Não permita. Queremos te convidar nesta hora a você aprender a proteger a sua fé, a guardar a sua fé, a blindar a sua fé. Porque quando você blinda a sua fé, você tem a liberdade de vivê-la em intensidade, como os heróis da fé viveram, como diz Hebreus, tão honrosamente, lembra? E seja para agradar a Deus como Enoque, ou para viver a profunda renúncia e coragem como Moisés. Mas viva blindando a sua fé na intensidade que o Senhor te deu. E estarás no caminho do testemunho do Evangelho. Receba em nome de Jesus essa palavra de ordem. Levanta-te e seja livre no Senhor. Pois só em ti minha alma achou descanso. Pois só em ti eu pude respirar. Pois só em ti a minha alma achou descanso. Pois só em ti, Senhor, eu pude respirar. Pela chuva vem me saciar, pois já descobri que aqui é o meu lugar em ti, Senhor. E o meu coração, ele deseja te encontrar, como a terra seca anseia pela chuva. Vem me saciar, pois já descobri que em ti é o meu lugar. Que o Senhor te abençoe, por amor e misericórdia, te levante e acenda a chama da vida no teu coração, em nome de Jesus. Amém.